Cem anos, em 1919, o economista e sociólogo alemão Max Weber publicava sua célebre conferência, A Política como Vocação. O quanto essa obra continua atual? O que Weber diria sobre o mundo e o Brasil de agora? A política é como a perfuração lenta de tábuas duras. Exige tanto paixão como perspectiva. O homem não teria alcançado o possível se repetidas vezes não tivesse tentado o impossível. Mas, para isso, o homem deve ser um líder. E não apenas um líder, mas também um herói, num sentido muito sóbrio da palavra. E mesmo os que não são líderes nem heróis, devem armar-se com a fortaleza de coração que pode enfrentar até mesmo o desmoronar de todas as esperanças. Neste Café Filosófico Especial, o sociólogo Fernando Henrique Cardoso, que já esteve à frente do Poder Executivo do Brasil, Fala sobre como ler Weber hoje e como ele nos ajuda a ler o nosso universo político atual. Essa altura da vida, para mim, é uma coisa que me parece remota, recordado de Max Weber. Mas a vida inteira, esse autor foi um autor que teve presente nas minhas concepções sobre o mundo. E vou falar de uma maneira despretensiosa a respeito da obra dele, especificamente questão relativa. A política como vocação e que impacto pode ter isso nos dias de hoje, nos dias que correm. Eu entrei na faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, no departamento de Ciências Sociais, em 1949. E, e eu tinha um professor chamado Florestan Fernandes, que foi um grande sociólogo. E foi o Florestan quem primeiro deu aula sobre Max Weber. Eu, francamente, não entendi nada porque o Weber é um autor complexo e o Florestan sempre foi um professor também complexo para explicar com muita profundidade e tal. Eu comecei a ter alguma noção um pouco melhor sobre o que poderia ser o Max Weber uh, quando eu tive um outro professor chamado Antônio Cândido de Melo e Souza. Nessa época nós aprendíamos muito mais a sociologia do que chamada da tradição francesa. O, o, o autor que era a referência maior era o Durkheim. Durkheim tinha uma obra importante, sociológica, fundador da sociologia na, na França, e com várias obras, uma muito importante a Divisão Social do Trabalho, mas ele tinha o um outro as regras do método sociológico. E na verdade ele conceituava o que é o fato social. O fato social é anterior a nós, é exterior a nós e é coercitivo, é algo que vem de fora. Não se colocava né, na perspectiva vigente na época a análise das pessoas, do sujeito, da ação social vista do ângulo da pessoa. Era muito mais em termos da organização da sociedade. Por isso, que o fato social é anterior, porque já estava lá feito, já existia, é exterior, porque vem de fora, e é coercitivo, porque ou você faz, segue a regra, ou você é, de alguma maneira, submetido a alguma sanção, porque não está seguindo a regra. Bem. É, e na verdade a grande tradição da, da, da sociologia é, empírica foi, nasceu da, da, dessa visão uma visão mais digamos assim objetiva do que é a sociedade isso tão pouco se vê na sociologia de outra orientação de orientação marxista o, o, o objeto de análise não são as pessoas não é o subjet, a subjetividade das pessoas é a objetividade como é que elas estão organizadas são as classes como é que se dá a relação de trabalho do capital? Como é que é o capital? Como é que se dá o trabalho? É uma relação entre pessoas que estão configuradas já de uma certa maneira estruturadas numa sociedade. Sociedade, no caso, capitalista e portanto uma sociedade que supõe classes sociais. Não se está discutindo uma, uma problemática, para usar uma, uma palavra um pouco mais pedante, do sujeito, é da objetividade, da sociedade. Bom, Max Weber nessa, nesse contexto surge como alguma coisa fora desse esquadro. A sua preocupação vinha de outro ângulo. Ele teve relações até pessoais com um autor que era muito conhecido até hoje, chamado Ferdinand Tönnies, que desenvolveu certos conceitos da sociologia. Fundamentalmente, Tönnies foi o autor de duas concepções que organizavam as diferenças entre as formas de estruturar de, melhor, da, das pessoas se relacionarem. Eles chamavam de Gemeinschaft und Gesellschaft, em alemão, quer dizer, comunidade e sociedade. Há assim, a, a forma, a duas formas básicas de relacionamento. Na comunidade, as relações são diretas, face a face. O indivíduo vê o outro, tem sentimentos envolvidos, a família, é uma típica comunidade. É, na sociedade, a relação é contratual, é indireta, pode chegar até a ter relação pelo contrato de, de, de trabalho pelo, ou pelo que seja. São quase naquilo que veio a ser depois descrito pelo, pelo Weber como conceitos típico ideais. Por quê? Porque o Weber, que tinha uma, uma vivência muito grande da sociologia e da ciência econômica da época, era uma pessoa interessada em ter uma, um conhecimento mais adequado de como as pessoas são motivadas na sua ação, o que, que as leva à ação. Quais são os valores de que elas creem? Como é que se dá, do ponto de vista subjetivo, a relação entre as pessoas? E, para descrever eh, as, as várias formas, de, tipos de interação, a relação entre as pessoas, ele desenvolveu conceitos que ele chamava de típico ideais, ou seja, acentuava certos traços que não existiam necessariamente empiricamente na vida cotidiana, mas que caracterizavam, não uma pessoa, mas um conjunto. Que ele dizia: Bom, essa, esse conjunto se relaciona de, de uma maneira X ou Y, e descrevia em termos de um tipo ideal. E começou a, dizer, a descrever as formas possíveis de relacionamento, da, da, de motivação das pessoas, o que orientava as suas ações. Então, ele passou a se interessar pela ação subjetiva, que é motivada por algum, alguns valores, algum, alguns impulsos, alguns interesses, alguns é, sentimentos. E que, se não se interpretasse a ação subjetiva, nós não teríamos uma compreensão adequada do fenômeno social. É uma visão distinta, e o Weber não era apenas uma pessoa concentrada nesse aspecto que eu mencionei. Ele também achava que, além disso, era necessário fazer o que chama um pouco pedantemente de imputações causais, sobre a causa dos fenômenos. E, para isso, ele fazia trabalho de sociologia comparada. E o Weber. Era também um homem de muita paixão pela vida, pela ação. Weber foi deputado, foi, participava intensamente dos debates. Essa conferência, a que me pedem que me faça referência específica hoje, que é a política como vocação, foi uma conferência que ele fez em 1920-19, quando já quase, portanto, no final da sua, da, da sua vida, já de homem maduro. Era um homem que estava profundamente ligado aos movimentos de sua época. E tinha, ao mesmo tempo, uma, uma, um conhecimento histórico enorme e um conhecimento teórico muito grande. Formado em Direito, foi professor em várias universidades, fez duas conferências que ficaram muito, muito famosas, a Política como Vocação e a Ciência como Vocação. Ele tinha um, um vasto conhecimento, ele tinha estudado as relações agrárias do mundo antigo, era um homem que conhecia várias línguas, tinha estudado muitas religiões e tinha paixão por interpretar como, como se desenvolvera o capitalismo que ele chamava de capitalismo moderno, que era o capitalismo contemporâneo dele, era, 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 era o mais avançado de sua época, que tinha certas características. E, além dessas duas conferências que eu acabei de mencionar, política como vocação. E Ciência como Vocação, talvez o trabalho mais conhecido de Max Weber seja a respeito da ética protestante e o espírito do capitalismo. Que é um, é um livro que resume uma vasta investigação que ele havia feito e também se preocupava, com vários outros sociólogos da mesma ocasião, com o que se chamava a racionalização crescente do mundo. Bem, quando se vê o que o Weber fez para chegar às suas análises. Das configurações sociais que levaram ao capitalismo, não se percebe o quanto ele já tinha feito para entender o, a, o papel das religiões nas civilizações e quais eram as possibilidades de você atribuir valor explicativo a ideias, e não só a interesses. Para ele, não era possível explicar os processos históricos a partir de uma só causa. E haveria. Um pouco como na, como na física contemporânea, a, a, a probabilidade de que vários fatores se transformassem em fatores causais. Por exemplo, na discussão sobre a ética protestante e o espírito do capitalismo, ele fez uma, uma vasta análise, em vários momentos de sua vida, sobre o papel das, de várias religiões das regiões hindus, da religião, da cultura chinesa, várias várias formas de organização do pensamento e não dos interesses que tiveram efeito sobre a organização da vida, inclusive da vida econômica, da vida material. Em certa altura ele procura mostrar é, por que especificamente o capitalismo surgiu, o capitalismo moderno surgiu numa certa área da Europa e com certas características. É aí que entra o protestantismo. Como, como base da formação do capitalismo, por quê? Por causa da visão calvinista de que, na verdade, as pessoas, ao produzirem um, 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 um sobrevalia, a produzirem lucro no seu trabalho, isso, ao invés de ser visto com suspeição, era visto como um sinal de que havia um reconhecimento divino do, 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 do que estava sendo realizado e, portanto, havia uma legitimação da possibilidade de acumular. E, ao mesmo tempo, na ética cética de certas seitas protestantes, ao mesmo tempo, haveria uma espécie de compostura no viver que impedia o uso do recurso abusivamente. Acumula, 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 mas a vida é ascética, a vida é dedicada ao trabalho e é metódica. Em muitos outros momentos ele esteve discutindo a questão de qual é o efeito das religiões, qual é o efeito dos valores, qual é o efeito das ideias no comportamento das pessoas, opondo-se de alguma maneira à concepção de Marx, precisamente no interesse econômico da relação de produção nos interesses materiais e o Weber diz, não, é, é verdade que há interesses materiais, mas há mais do que isso, há valores, a gente, as pessoas atuam também pelos seus valores e não só pelos seus interesses, tem que analisar, tem que cuidar. Então ele tinha uma, uma visão, é, digamos, caleidoscópica de como as, as, a interação entre as pessoas se dá e ele tentou analisar o que ele chamava de vários domínios, seja o econômico, seja a religião, seja o familiar, onde seja, Analisar como se dão as ações sociais. E sempre com a ideia de que a ação social ela é reconhecida quando ela expressa uma motivação de alguém, tem um objetivo, não é uma ação mecânica. E dá exemplos: por exemplo, se duas bicicletas se chocam, é um acidente natural. Se as pessoas que estão guiando as bicicletas fazem um esforço uma para se desviar da outra, ou depois para ajudar a outra, aí é uma ação social que é o comportamento de um está referido ao comportamento do outro. Só nesses casos que pode com propriedade dizer bom, aí eu estou no domínio das relações entre seres humanos e sociais. Então ele tinha uma visão muito mais rica quanto às imensas possibilidades de, de compreender de, de que maneira as sociedades se organizam, se formam e não simplesmente em termos do mercado. Embora soubesse que o mercado tinha um papel muito grande. No próximo bloco. Quem tiver o horror da violência, que fique longe da política, diz ele. Todo Estado se fundamenta na força, disse Trotsky. Isso é realmente certo. Se não existissem instituições sociais que conhecessem o uso da violência, então o conceito de Estado seria eliminado e surgiria uma situação que poderíamos designar como anarquia. Hoje, as relações entre o Estado e a violência são especialmente íntimas. O Estado é uma comunidade humana que pretende, com êxito, o monopólio do uso legítimo da força física dentro de um determinado território. O Estado é considerado como a única fonte do direito de usar a violência. É desta relação tão próxima entre poder, dominação e violência. Que fala agora o sociólogo e ex-presidente da República, Fernando Henrique Cardoso. Na obra que talvez seja a mais é, significativa do ponto de vista teórico do Max Weber, que é, chama-se Economia e Sociedade, ele desenvolve vários aspectos da sua, da sua teoria, entre as quais uma, uma tipologia das formas fundamentais de ação social. Ele diz: olha, a ação social pode ser motivada com relação a fins ou a valores. É, e pode ser muitas vezes uma ação que deriva simplesmente da tradição. Não está relacionada a, a nada, não ser é uma repetição. É uma ação racional com relação a fins, racional com relação a valores, pode ser uma uma, uma ação meramente impulsiva e pode ser uma ação que tem a marca da tradição. Temos que dis distinguir essas formas de ação. Isso ele faz nos vários domínios que ele tentou entender melhor um dos que ele tentou melhor entender foi o domínio do poder. Como é que se dá a dominação? E faz uma distinção entre o que é dominação e o que é poder. A dominação implica para ele, de alguma maneira, a aceitação da legitimidade de quem emite uma ordem, a probabilidade que a ordem emitida seja aceita por outras pessoas que vão segui-lo. Então, quando a ação é aceita dessa maneira, era é uma ação que tem legitimidade. O poder implica na ação em si mesmo, na, na, na coerção, na violência. Eu, eu posso. Agora, ele não é legítimo se for só, simplesmente assim. Normalmente, o, o poder busca alguma justificação. A pessoa que vai obedecer procura entender por que, que elas estão obedecendo e aceita a autoridade do outro. No mundo que, que se formou a partir de certo momento do desenvolvimento do, do sistema econômico capitalista e das sociedades da época dele contemporâneas, é, a, crescentemente havia uma racionalidade na definição do que pode e do que não pode, a lei. E isso deu um papel grande aos juristas, aos advogados, aos juristas, porque é preciso entender esse procedimento todo. E há outra categoria de pessoas que são os funcionários, os que são encarregados de fazer com que a lei seja cumprida. Bom, mas a lei, a partir de, do momento que você tem regra e que você tenha define quem tem o direito de mandar, ela pode ser contestada e deve ser tribunal para resolver. E é preciso que haja regras que claramente definidas e quem entenda dessas regras. E os funcionários que permitem ao príncipe exercer a, o, seu, o seu mandato, a sua ordem, cumpri-la, pa passam a ser crescentemente também funcionários que são é, formados para respeitar o que está estatuído, a lei. Bom, isso não é um processo na, é, é natural, imediato, é uma, é uma construção que, que vai se decorrendo com o tempo. Essa, nessa conferência específica do nosso tema de hoje, que é a política como vocação, é uma conferência rica em vários aspectos, porque ele está mostrando, ao mesmo tempo, como se foram formando os partidos, de que maneira houve a perda de poder dos príncipes, das formas tradicionais de, de, de dominação que implicava a obediência, quando desde sempre, mesmo o príncipe, quando mandava, e quando não havia ainda a secularização do poder, nem havia definição estatuída, pactuada das regras por uma Constituição, ele precisa de funcionários, de, ou seja, de pessoas que façam a ordem ser cumprida. E, em geral, essas pessoas. É, no caso mesmo do da mesmo na relação feudal que tem vassalagem essas pessoas elas têm elas próprias dispõem de meios para que a, a, a ação do príncipe seja cumprido não é o príncipe quem os paga para isso quando o príncipe passa a pagar quando começa a existir uma, uma dominação mais racional e já a separação entre o erário público e a, e a fazenda privada a, essas pessoas viram funcionários então, passam também a, a, a seguir a, a, o, o comando do príncipe, porque tem interesse. Quando nós chegamos na situação em que já existe maior racionalidade, em que existe uma, modos mais estatuídos de definir quem vai mandar, a, o mando já não é mais tradicional, existem, começam a formar-se partidos. Weber era um homem que viajava. Ele foi doente tinha ataques de nervo com certa frequência. Com várias consequências sobre a vida dele, pessoal, com a família, com todo mundo, se afastava do magistério e frequentemente viajava. Foi aos Estados Unidos e viu de perto, o como também Tocqueville, que é um outro grande teórico da democracia nas Américas, o Max Weber, viu como se organizavam os partidos na Inglaterra, nos Estados Unidos, na Alemanha, que era mais um país onde os príncipes ainda tinham o maior poder, e viu. A forma a, a formação dos partidos por exemplo na Inglaterra em que o poder central o quanto era central é, se baseava muito no poder local porém na verdade no poder central não era tanto o rei quem, quem controlava era, era o, o conjunto da nobreza que, que, que tinha o um poder maior do que o do próprio rei na, nos Estados Unidos havia eleição os partidos é, foram criados e também no, no, no poder local, quem negociava o voto era o que eles chamavam nos Estados Unidos de boss, o chefe, o dono. Não é? E, crescentemente, essas pessoas se especializaram em obter voto, tanto na Inglaterra como nos Estados Unidos, de forma diferente. Nos Estados Unidos, de maneira mais direta, ou seja, às vezes, mediante pagamento do que do, do, do candidato ao, ao, ao boss, para que o boss pudesse ter recurso para atender a clientela. E, no geral, as pessoas que participavam desses processos. De, de definição de quem é que vai mandar, tinha um interesse também em ter algumas posições, alguns, alguns cargos, algumas posições de governo, de nomeação. Isso variou de país para país, mas na, ideia, na cabeça do Weber era natural, no processo político, a existência de uma negociação implícita, sempre, sempre implícita e às vezes explícita de que aqueles que estavam fazendo o jogo dos partidos, que por sua vez iam eleger os seus representantes, e aqueles que votavam, todos de uma maneira ou de outra, tinham interesse, algum tipo de interesse na participação política, porque disso afloriam certos lucros, certos recursos de vida, emprego e, e, no limite, recurso, fortuna. Weber tinha uma visão de que o, o sociólogo não tem por missão colocar seus próprios valores na análise. Tem que analisar as coisas como elas são. E, elas, e, e, não, e não se arrepiar ao ver que as coisas são, ou daquele jeito. Registrar o modo como essas coisas são. Na parte relativa à história da formação dos partidos, se vê com que objetividade ele descreve a formação dos partidos, muito do que hoje em dia horrorizaria, porque implica numa relação em que alguém tira vantagem. Ele diz: isso é o normal. A, a relação de, de poder implica em alguma vantagem. E, diz ele, na relação realmente de poder, há sempre uma violência implícita. Quem tiver o horror da violência, que fique longe da política, diz ele, porque a base do poder é a violência. No mundo contemporâneo, quando há a formação dos Estados, o Estado se define aí é definido por ele várias vezes, de várias maneiras, mas sempre com essa ideia central o Estado se define pelo fato de ter ele o monopólio legítimo da violência. Para Weber, o Estado tem um monopólio legítimo da violência, mas usa a violência. Só que essa violência está concentrada, só o Estado tem autorizado a usá-la para obter os resultados que sejam interessados àqueles que estão mandando num dado momento. Então, ele descreve tudo isso como uma espécie de assépsia. Não vai, não vai dizer é bom ou é mau, é assim. É curioso ver como, no fundo, a grande preocupação dele é a seguinte, nessa, nesse aspecto do poder: é, qual vai ser a ação do, dos homens que vão realmente mandar? Aí Quem leu Maquiavel, O Príncipe de Maquiavel, ficou na ideia de que, para Maquiavel, os fins justificam os meios. Não é o que Maquiavel diz. Maquiavel diz que somente os grandes homens, de bom município excepcionais, para salvar a República, é que poderiam agir dessa maneira. É, claro que Weber leu Machiavel. É, Para o Weber, é, em certas circunstâncias, a violência aparece. Quando ela não aparece é porque ela está latente. Mas o poder implica no, em, em ter alguma violência. Bom, é, isso leva a questões bastante complicadas, do ponto de vista moral, do ponto de vista ético. A análise weberiana não é uma análise tipo moral, ética, ela é tem uma análise objetiva, como se dão as coisas. E, e ele tinha uma, uma relação difícil com os partidos de esquerda na Alemanha, ele era, pois certa altura, social-democrata, quando a social-democracia não era o que veio a ser depois, mas já era um partido, digamos, não é, a expressão não é dele, a esquerda, mas ele estava preocupado também com a burocratização e, tinha, e em vários momentos dessa conferência ele mostra que, no fundo, o, aqueles que estavam propondo a revolução eram ingênuos, bolchevistas, porque vão fazer, é uma ética, digo eu, não ele, maquiavélica, vão, a, a revolução, a violência justifica-se porque eu vou depois criar o paraíso. Dizer é ingênuo porque nunca vão criar o paraíso, ficam só fazendo a, a violência e não querem reconhecer a violência do outro e problema é nada mais detestável do que as pessoas não reconhecerem o que fazem assumir a responsabilidade pelos que fazem tem que entender que se você está na vida política você tem que assumir responsabilidade pelo que você fez então ele tinha uma visão digamos grosso modo individualista liberal era favorável ao achava que a forma de organização econômica que ia prevalecer era o capitalismo mas ele era muito objetivo nas análises. Ele, mesmo quando ele discutia outras situações, ele tinha que tentar pela pela meta metodologia dele compreender o sentido subjetivo da ação. Por que que eu vou fazer o que eu o que eu faço? O que, que justifica para mim mesmo o que eu estou fazendo? E por consequência, ele tinha que discutir a questão que está nessa conferência, que ele, e por isso ela ficou famosa, a questão da tipo de ética que caracteriza a vida política. E o tipo de ética que caracteriza a vida fora da, da política. A política, para ele, é o Estado. Os partidos se organizam para tomar conta do Estado. O que, que as pessoas querem, ao tomar conta do Estado, é tirar vantagem ou, enfim, obter meios de sobrevivência, de vida, emprego, não sei o quê. E é uma luta permanente, de, mas o Estado ele não, ele não mascara que o objetivo maior, contínuo, é de obter. A capacidade de você, ao poder mandar, também a, a retribuir aqueles que te apoiam e retribui como dando posições, dando recursos de vida, de sobrevivência, etc., etc. Mas ele não era um, simplesmente um aspas, um realista qualquer. não. Ele dizia, olha, o verdadeiro homem político, eu diríamos hoje, de Estado, é, ele tem que ter uma vocação a ideia do calling o chamamento de divino né? tem que ter uma vocação bom e o que justifica a ação pública de alguém a política de alguém é o fato de que esse alguém tenha abrace alguma causa mas não só porque a causa pode ser um pretexto a realidade pode ser simplesmente o um poder pelo poder o homem que se joga na política diz o Weber vai ter que lidar com os demônios as tentações, o inferno. Por quê? Porque ele vai ter que saber até que ponto eu vou usar o meio que eu tenho à minha disposição para obter o meu resultado. Até que ponto eu posso ir? Sempre sabendo que você estando na vida política, você vai usar meios que não são os melhores necessariamente para obter resultados. Mas até que ponto? No próximo bloco. Nós escolhemos. Depois que nós escolhemos, está escolhido. Ser responsável. Mesmo que você diga: Meu Deus, não, não devia ter feito, já fez. Para Max Weber, somos todos políticos ocasionais quando votamos ou consumamos uma expressão de intenção semelhante. Como a aplaudir ou protestar num comício político ou ao pronunciar um discurso político. No entanto. Há dois modos principais pelos quais alguém pode fazer da política a sua vocação. Viver para a política ou viver da política. Quem vive para a política faz dela sua vida num sentido interior. Desfruta a posse pura e simples do poder que exerce. E sua vida tem sentido a serviço de uma causa. Quem luta para fazer da política uma fonte de renda permanente vive da política como vocação. Ao passo que quem não age assim vive para a política. Fernando Henrique Cardoso fala dessas muitas formas de se fazer política, de exercer o poder e dos muitos jeitos de ser político, segundo sua leitura de Max Weber. O Weber faz uma distinção que ficou famosa e por isso essa conferência é famosa, entre o que ele chamava a ética de convicção e a ética de responsabilidade. A ética de convicção é a ética que vem das religiões. Você está convencido de quê? E ele faz a comparação. No Evangelho você tem lá predicado: se alguém te costa de um lado da face, dê o outro lado da face. Ele pegou, será que o outro quer o outro lado da sua face? Por que isso? Mas você tem que ir. A ética de, na ética de convicção você não tem meios termos. Você é ou não é, está ou não está de, um, de acordo com a posição dada tal ou qual. Na ética de responsabilidade, que para ele é a ética fundamental do político, o político tem que medir as consequências dos seus atos. Não é o ato em si, ele é responsável, mas ele é responsável também pelas consequências do seu ato e até da sua inação. Isso não quer dizer que ele se libere de ter convicções. Ao contrário, para ele só justificaria realmente um político P maiúsculo se o político abraçasse uma causa, portanto, tem uma convicção. Mas ele tem que ser, mesmo que tendo uma causa, os bolcheviques tinham uma causa, a revolução, para ter, por causa da igualdade da sociedade. Apesar disso, diz ele, são responsáveis por uma matança que haja. O político não pode se eximir da responsabilidade de seus atos, e muito menos dos seus não atos. E pior, você pode agir com um objetivo e você vai ter um resultado diferente daquele que você está imaginando. Você pode, vou dar um exemplo direto. Você pode mandar um projeto de lei pedindo para melhorar o sistema tributário e sai uma coisa pior do que, do que a sua proposta. A negociação levou a, uma, a obter um outro resultado. Você é responsável. E mesmo que você tenha tido outra intenção, você não vai ser julgado pela sua. A sua intenção conta no momento da motivação do seu ato, você tem que saber qual é, o analista tem que ver qual é, mas o resultado é outra coisa. E você, se for um político realmente grande. Você sabe que você é responsável e você sabe também que entre suas responsabilidades está o de não temer os demônios, saber que eles existem, ou seja, aceitar que há um certo realismo, com um certo realismo, que existe um lado que é mal e nem sempre você consegue fazer tudo só usando o bem. O bem e o mal têm momentos de indefinição, mas isso não perdoa o político de ser julgado por si mesmo e pelos outros. Política, para ele, é uma vocação. E só e quando ele diz que é uma vocação e que tem que assumir a sua responsabilidade, ele, na verdade, está pensando no grande político. No grande político. Ele não está pensando, ele sabe que a política se compõe do, do cotidiano, do funcionário do partido, daquele que vai colher o voto, do que vai até comprar o voto. Se compõe disso. Mas não é a esse pessoal, a esse tipo de ser humano, que ele está nesta conferência se dirigindo. Ele está se dirigindo ao grande político, ao político que tem vocação. E o político que tem vocação tem senso de responsabilidade. Para ele, basicamente, o político tem que ter um, um, coragem, tem que ter, tomar decisões, ter senso de responsabilidade e assumir responsabilidade pelo que faz. Ele supõe que o ser humano é livre e supõe que ele é responsável, porque ele é livre. Como ele é livre, ele é responsável ao mesmo tempo. Ele, ele tem que escolher. Não há dúvida. As escolhas são múltiplas, não há um caminho só. Há vários caminhos, mas você, como ser humano, político, você tem que escolher e assumir a responsabilidade pela sua escolha e pelas consequências da sua escolha. Não é uma, uma análise simples e é angustiante. De alguma maneira, você poderia dizer que é uma dimensão do um pensamento weberiano que é quase existencialista, é dramática. E quais são as consequências dessa visão para os dias que correm? Enorme. Porque a gente faz escolhas. Nós escolhemos. E depois que nós escolhemos, está escolhido, ser responsável. Mesmo que você diga, meu Deus, não, não devia ter feito, já fez. Você vai ter que assumir a sua responsabilidade pela escolha. E, e a escolha é sempre dramática. Você não tem uma regra que diga, é esse o caminho. De alguma maneira, você cria o caminho. O político para prover, o grande político é um demiurgo. Ele cria uma situação. Bom, nem sempre isso acontece. Acontece na forma de dominação racional, legal, quer dizer, quando você tem uma constituição, tem regras, tem lei, aí aumenta a responsabilidade. Quando você tem uma, uma dominação tradicional, também é assim. Só que você resolve pela tradição. Vai fazer o que sempre foi feito. Você, Obedece à sua memória histórica e vai fazer o que sempre foi feito, repete e tal. Bom, e tem, para o é muito importante, uma possibilidade, de, em certos momentos, de você quebrar as regras. Quando é que você pode quebrar a regra? Quando parece o um horizonte fechado, surge alguém superdotado. Não superdotado do ponto de vista intelectual, mas do ponto de vista emocional. Tem o que ele chama de carisma a capacidade de influenciar os outros é uma quase magia a capacidade de influenciar o, o outro e o, o líder carismático ele geralmente é o líder que quebra a estrutura e cria uma nova ou pelo menos tende a ter a possibilidade de fazê-lo então você vê que na análise Weberiana apesar de ele ser uma análise muito objetiva racional e procurar sempre ligar a motivação aos meios usados, o resultado obtido, a complexidade da vida da sociedade, etc., etc. Ele no fundo acredita que em certas circunstâncias, como Maquiavel também acreditava, o grande homem pode fazer. Bom, nos, nos dias que hoje correm é difícil aceitar ou, ou formular dessa maneira a, as coisas. Agora, ele sempre disse e, nesse, e reafirma nessa conferência que o, ser, o, o político excepcional é um ser apaixonado pelo que está fazendo. Tem que ter convicção e tem que ter paixão. Se joga com paixão para obter seu seu resultado. Sem essa paixão não transmite aos outros a mesma paixão. Não transmite, se não a mesma paixão, a, não suscita no outro o interesse pela sua paixão. E é preciso que, que o político seja capaz disso. E ao mesmo tempo tem que tomar cuidado. Eu vou usar palavras que são minhas e não dele, para não cair no olho do furacão, não, não, de, não, não se deixar enredar pelas paixões que você mesmo desperta, ou que outros possam vir a, a despertar. Tem que ter uma certa objetividade. Ele acha que é necessário que haja razoabilidade, moderação, na verdade, seria a melhor expressão. Bem, pensando nesses termos, eu vou, vindo agora para. A contemporaneidade de Max Weber. Para quem tem alguma experiência do poder, não recomendo. E não recomendo pelo que ele mesmo diz, porque você vai lidar com os demônios da vida. Não é sua salvação. Os demônios são parte dessa realidade. É, mas você tem que ter condições psicológicas de lidar com ela. Se não tiver, vai ser engolfado por ela. E se for engolfado por ela, não vai conseguir fazer. O que você pretende fazer. Pelo menos é a precaução que a, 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 da qual, o Max Weber, para a qual o Max Weber nos chama a atenção: ter cuidado para você ter ao mesmo tempo paixão e não deixar se envolver por elas. Você ter moderação de ter julgamento, ser capacidade de julgar. Bem, você pensando em termos da experiência de cada um de nós, na minha, no meu caso, é, muito do que Weber diz. A gente vive na vida política, é verdade. Você tem que tomar decisões. E quando você toma uma decisão, você tem dúvida, você não sabe se aquela decisão é, é realmente a mais adequada para a sua paixão. Às vezes você erra, você é responsável, mesmo que a sua intenção não fosse aquela. E, por consequência, o modo de julgar o político, segundo Weber, não pode ser. Oh, Simples, tem que ser complexo também. Por exemplo, a verdade. Primeiro, do ponto de vista teórico, para ele, você não tem uma verdade, tem várias verdades. Tem várias religiões, tem vários modos de encarar o que é o bom, o mal, o, o, coisas conflitantes, antagônicas. Os valores não são é, uns compatíveis com os outros, se chocam. Bom, como é que você faz diante disso? Por isso é trágico. Você tem que tomar a decisão. O grande político toma a decisão e sabe que é trágico, sabe que ele pode errar e tem que estar disposto a, a se errar, a assumir o erro, a responsabilidade pelo erro. Então você vive o tempo todo de uma maneira agônica. Não adianta dizer, eu me enganei. Você pode dizer, mas você vai continuar sendo cobrado pelo que você fez, mesmo sem querer fazer. Por isso que é dramático. Por isso que não é para qualquer um, no ponto de vista do Weber. A política é para quem tem força superior para poder, tendo essa paixão abraçando causas, saber que vai tomar decisões e que essas decisões são é, discutíveis, porque toda decisão é, é um grau de liberdade, eu tenho liberdade de escolher, você vai ser responsável por isso. Então ele distingue essas duas éticas, a ética da convicção e a da responsabilidade. O custo de liberdade é que você vai ser sempre responsável pela sua decisão. E isso pode ser grandioso, ou não. E, e se vai ser ou não, não vai depender da sua subjetiva vontade, mas de como é que as coisas acontecem no mundo, na história. É por isso que é dramático, porque você tem a responsabilidade sobre o que fez, sobre o que não fez, sobre o que os outros fizeram com o que você fez. Isso é verdade. Isso é, isso é uma verdade grande. E diz ele, e o risco maior do político, ele usa essa expressão, é o da vaidade é o de imaginar que é. Um, um, um movimento que é momentâneo, febril, é paixão, quando não é. Muitas vezes é um não, não, não corresponde a alguma coisa realmente profunda do seu senso. E também você pode ficar, muitas vezes, tomado pela, pelo que você fez como vaidade. E a vaidade te perde perde o político. Tudo isso é verdade, tudo isso, tudo isso é aplicável nos dias de, que correm. No próximo bloco, embora seja em outra época, ele repõe. Grandes dramas, grandes dilemas. Nós vivemos um momento dramático também, os que tem noção das coisas. Sabem que o é um momento é dramático. A política é feita, sem dúvida, com a cabeça. Mas certamente não é feita apenas com a cabeça. Tomar uma posição, ser apaixonado, é o elemento do político. E acima de tudo, o elemento do líder político. Somente quem tem a vocação da política terá certeza de não desmoronar quando o mundo, do seu ponto de vista, for demasiado estúpido ou demasiado mesquinho para o que ele lhe deseja oferecer. Somente quem, é em frente a tudo isso, pode dizer, apesar de tudo, tem a vocação para a política. De que líderes políticos precisa o mundo hoje? E que líderes políticos o mundo de hoje forma? Cada vez mais. Dando a, vendo o que acontece no mundo e a situação que nós estamos, eu não, eu não quero entrar diretamente nela, que é, a gente verifica que nós estamos num momento de transformação muito grande nas relações entre as pessoas. Na realidade, você tem a, a, a história não, não, não desaparece, vestígios do passado são repostos no presente, o que é comunidade tem às vezes aspectos sociedade e vice-versa, e tal. Mas nós hoje vivemos um mundo em que as pessoas passa a interagir por meios eletrônicos umas com as outras a internet nós criamos relacionamentos tribos de pessoas e nós é, são tribos é comunidade aqui não é uma comunidade mas tampouco é uma sociedade não é uma regra pactuada que você cria essas tribos e você interage nas tribos e umas tribos com as outras ou contra as outras quer dizer uma sociedade que está se modificando o um modo como as pessoas se relacionam com as outras. E que, por isso mesmo, está colocando em dificuldade aquilo que, para o Weber, era, digamos, o, o, a consequência da modernização da época. As estruturas, os partidos, os, os sindicatos, as organizações das quais nós dispomos. Porque nós dispomos de modos de comunicação que não passam por essas estruturas, vão direto de pessoa a pessoa e que têm efeito. Sobre a, as, as decisões que vão ser tomadas em função também das, dos partidos, do, dos sindicatos, do Estado, etc. etc. O, o Weber viveu no, no fim do século XIX, começo do século XX, onde a civilização urbana, industrial, capitalista, moderna florescia. Nós estamos em outro momento em que não se sabe muito bem o que vai acontecer quanto no futuro, mas certamente as formas, as mesmas formas. Que potencia a relação entre as pessoas, pode aumentar a produtividade, a inteligência artificial, a, a utilização de robô e tudo isso. Bom, e isso vai criar muito, a, a, a acumulação aumenta muito e o emprego não? Quer dizer, uma, como vai ser a, a sociedade do futuro? Nós não sabemos muito bem, vivemos uma época de incerteza e de medo. Nós estamos no começo, eventualmente, reitero, eventualmente, de um novo mundo que nós não conhecemos muito bem. E se nós não conhecemos muito bem, ao invés de ficarmos aferrados a tudo aquilo que nós aprendemos, nós aprendemos o que passou, os conceitos fundamentais que eu aprendi se refere a outra época, nós temos que ter a imaginação para re recriar conceitos que sejam capazes de explicar o que nos aflige hoje, quais são as decisões que nós temos que tomar hoje, quais são os modos de relação que prevalecem hoje e que prevalecerão no futuro. Acho que para isso a leitura do Weber é muito útil embora seja em outra época ele repõe grandes dramas grandes dilemas nós vivemos um momento dramático também os que tem noção das coisas sabe que o momento é dramático porque não não se tem como cesir como agarrar esta é, o que está acontecendo nós estamos assistindo isso no Brasil é uma espécie de desconcerto geral porque as pessoas pensam em fazer uma coisa e fazem outra não conseguem se encontrar umas com as outras é, Votamos e mal acabamos de votar, já ficamos contra quem votamos porque não cumpre, porque não sei o quê. É uma desmoralização. O, aquilo que pro Weber é o beabá da vida política, que é a distribuição de favores, de cargos, aqui no Brasil é crime. E não é só aqui, no mundo contemporâneo, em várias partes é, passou a ser visto como, como uma coisa errada. E não se sabe exatamente como é que será o bom. É o profeta? Quem é que vai fazer o bem? É o, é o, é o líder religioso? É o quem? Quem vai fazer o bem? O que que é o bem? Nós temos que repensar essas questões. E, e talvez com um pouco mais de modéstia, entender que certos processos, embora nós não gostemos deles, são parte da vida humana. E uma das, das virtudes, a meu ver, da, da leitura do Weber é que você redescobre nele esse drama do ser humano. Não é só o drama objetivo que existe da pobreza, a miséria, a exploração de classe que existe. Mas, é mais, é, além disso, existe a questão do ser humano. Meu Deus, o que, é que eu faço? O que, é que eu faço com a minha escolha? Como é que eu vou atuar? Qual é a minha responsabilidade nisso? É desse ângulo que eu acho que a, a, o Weber continua muito importante. Ele vai ao âmago das questões. E, no âmbito das questões, ele repõe o ser humano. Na sociologia, nós pensamos, numa certa altura, que podíamos evitar essa questão, analisando as estruturas, aquilo que é objetivo as organizações, os interesses, vem a leitura do verbo olha, é verdade, mas não basta, ao lado disso tem escolhas, e, e por trás das escolhas estão decisões que são, que são só dos seres humanos, é o preço que nós pagamos pela nossa liberdade, nós vamos viver a vida inteira com dúvida, será que vai dar certo? Apesar de tudo, essa liberdade é que faz de nós o que nós somos seres capazes de mudar a história. O Edgar, ele diz assim, professor, a vocação do político está terminando ou a contemporaneidade está trazendo novos atores à política? O nosso tempo, mundialmente, é o da transição da política? Os atores mudam, necessariamente, em cada momento histórico, são atores diferentes. Muito interessante nessa conferência do Weber, por exemplo, é que ele chama a atenção da importância dos jornalistas na política da época dele. E categoria que no Brasil não se deu a, a, não, o valor que tem na vida política. E claro que o jornalista não é um, um deputado e daí tem, a, a política não se compõe só dos som formalmente representantes. E, e no mundo de hoje a pergunta, de fato você tem uma participação mais ampliada na vida social e política o tempo todo a, a presença da multiplicidade de atores é grande. Agora, se isso significa a perda de qualidade do político, tal como o Weber descreve, é variável. Vamos pegar na história. Eu sempre fiquei muito impressionado com a correspondência entre o Churchill e o Stalin, que eram dois líderes de visão diferente, de interesses diferentes. E quando eles, como eles mandavam a correspondência entre eles lá, você via as diferenças, mas também via que. No fundo, os dois estavam assumindo responsabilidades. Eu não sei se no mundo de hoje vai ser uma mediocrização da política. Não sei. Porque o, o, a, o evento de um grande líder é um evento, acontece, não é, não é o tempo todo. Não é? Agora, a probabilidade que, que exista é a mesma que sempre houve. É, existe a possibilidade. Possibilidade não quer dizer que, que é, é virtual, não, vai, não, não existe. Há dificuldades maiores na, na afirmação. Como aqui, no caso do Weber, descreve, a afirmação de liderança é mais complexa hoje, porque ela passa por mais gente e ela requer habilidades que o político tradicional não tem, entre as quais de falar com essas pessoas ocultas, falar pela internet, usar o Twitter. Alguns têm, outros não têm essa capacidade. Como nós estamos no momento de transição, dá a sensação de que, de repente, houve uma mediocrização. Eu tenho dúvidas. Eu acho que você olhar o mundo. Não o Brasil, mas o mundo, você vai ver que a pessoa. Vou dar um exemplo: a Merkel. Eu, uma vez, fui à Alemanha, era o Kohl o primeiro-ministro. E o Kohl me disse que eu devia conhecer uma pessoa. Bom, se vocês forem vendo os diários meus da presidência, eu me refiro, eu nem o nome guardei, era a Merkel. Né? Quer dizer, ela virou a Merkel. Né? Não me impressionou naquele momento. Erro meu, provavelmente. Mas, de qualquer maneira, virou a Merkel, quer dizer, uma pessoa que tem capacidade de, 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 de liderança grande no mundo. Então, aqui também nós temos que ter um pouco de paciência. É, não, não está dito que vai surgir. Pode não surgir. Se aparecer, tomara apareça alguém que lidere, alguém que tenha paixão, que contamine, que seja capaz de ser equilíbrio, seja capaz de julgar bem e que mude, que crie uma, uma nova institucionalidade, que tenha carisma para tanto. Tem que apostar, é uma aposta, não é uma, um resultado científico. Então eu acho que, eu espero que a despeito da crescente tecnologização e do desencanto do mundo, alguém volte a encantar o mundo. Quer dizer, volte a propor alguma coisa que levante a, a aspiração nas pessoas, esperança, para que as pessoas avancem. O político não é capaz de despertar esperança, não abre caminho, não tem entusiasmo, não tem seguidor. Por definição, o político precisa ser capaz de um certo encantamento do mundo. Não pode ser, não pode ter, ter, nele não pode prevalecer a razão técnica. Daí a dificuldade do intelectual ser político. Eu vivo na pele isso. Chega um momento que você tem que. que, tem que não digo, o, o Weber, a certa altura, deixou de ser político. Mas ele tinha paixão pela política. Bom, eu, você, no meu caso é diferente, porque eu tenho que reconhecer que não dá mais é outra coisa, é a idade. Mas, mas tem que reconhecer, tem que. E, e não por isso você vai, vai deixar de, de, de entender que a política é, é uma parte indispensável da vida, do, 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 o domínio faz parte da vida. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. E havia uma coisa que nós não podemos perder, era a dignidade de ser professor, era uma honra de dar o valor à profissão. Isso nós podemos não, não devemos perder no Brasil. E, e podemos perder. A, a massificação, etc, etc., e, e o, a, o descrédito que pode, que pode, pode levar à perda da, da dignidade da condição de professor. Não é que vai perder o, a, a capacidade de transmitir o saber. É que as pessoas vão dar menos valor a quem está transmitindo.